Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um Entrevistas ao Vivo. Ontem, segundo domingo de agosto, foi a data dedicada ao Dia dos Pais. Assim como as mães, os pais não são todos iguais. Cada um tem a sua história, a sua vivência, a sua situação. Em um tempo em que houve muito debate sobre tipos de pais, inclusive com muita polêmica em relação à publicidade da Natura, nós da Conecta, através do Entrevistas, homenageamos pais que vivem o cotidiano. Pais que assumem seus filhos com amor, com carinho, com responsabilidade. E hoje o nosso convidado é um pai que, além de pai, foi mãe. Então, para homenagear os pais que verdadeiramente assumem a sua missão, nós temos como convidados desta noite o Denilson Bocalon e sua filha Denise. É um prazer tê-los aqui conosco, né? O teu pai, Denise, foi escolhido e convidado como símbolo de um verdadeiro pai. Mas quem vai contar para nós esta história e o porquê deles estarem aqui hoje à noite são eles mesmos? Denilson, é um prazer recebê-lo, né? Vamos começar por ti. O que é ser pai para ti? Na tua situação, que tu foste pai, aliás, és, né? Pai Sim. e mãe ao mesmo tempo. Assim, é difícil e também não é. Tudo tem que, assim, levar num termo, tem que ter controle, tem que saber o que tu faz. Às vezes a gente perde até o controle, mas tu tem que pensar em o que tu tem. Não pode, assim, fazer coisas, mas daí o cara tem que pensar que tu tem uma responsabilidade de pai e mãe. Aí tu tem que pensar duas vezes antes do que tu ir fazer. Daí tu tem a mãe, tu sabe que tu não tem mais a mãe ali, tu tem o filho, tá aí. Aí tu tem que ter a tua responsabilidade de fazer... Dos dois papéis, né, Denilson? É, fazer os dois papéis. Uhum. Nós conversamos antes do programa começar, né? A Denise, tu és de Bassano, né? Natural de Nova Bassano. Sim. A Denise nasceu em Veranópolis, né? A partir de que idade tu assumiste todo esse complexo papel na criação da Denise? Nos 36 dias de idade dela, dali adiante eu assumi o papel sozinho. Eu, minha mãe, minha irmã, os parentes me ajudaram, os amigos. Daí a gente se reuniu todos e daí todos me ajudavam. E eu fui seguindo meu trabalho, meus estudos, o que eu estava fazendo. Não queria fazer, mas todo mundo apoiava, que era para terminar. E eu fui. Daí deixava ela com minha mãe, com minha irmã, que é dinda dela. Eu ia trabalhar. Quer dizer, houve uma estrutura familiar, né, que te apoiou nessa situação, né? Sim. Ele é muito linha dura, Denise? Um pouco. Quando precisa puxar a orelha, ele puxa a orelha. Ele puxa, né? A Denise concluiu o magistério, né? E Isso. estava cursando pedagogia. Tu pretendes continuar nisso? Sim. E Denise, claro, sempre todos os filhos, de alguma forma, homenageiam seus pais, né? No segundo domingo de agosto. Mas existe muito aquela imagem de um tipo de pai, né, que geralmente divide a criação com a mãe, né, Sim. e historicamente, culturalmente, a mãe é que assume mais a criação dos filhos, né. Como é que é a relação com o teu pai? Foi também? Sempre foi uma relação boa entre a gente. Uhum. Quando a gente precisar conversar, a gente conversa.
Às vezes tem algumas discussões, que é normal. Mas sempre foi boa a relação. Natural, né? Sim. Foi bem tranquila. Lembrando que nós estamos ao vivo, portanto, vocês podem participar. Denilson, como é que foi essa história de vocês, né, da tua família, com a tua falecida esposa, que infelizmente faleceu bem jovem, né? Sim. Minha família, a gente se dava muito bem, super bem. Uhum. Com a família dela também, a gente se dava super bem, com a minha família. A gente tinha uma relação, assim, bem com todo mundo. A gente, cada 15 dias, ia visitar um pai, 15 dias ia no outro. Tudo bem partilhado, tudo, né? Bem partilhado. Era. A gente, durante a semana, trabalhava, a gente estava junto só de noite, e o fim de semana. E seguia a rotina. Uma vida normal. Vida normal. A gente morava só nós dois. Uhum. Ela ia para o trabalho de manhã cedo, ia para o trabalho de manhã cedo, de tarde voltava. Aí eu cuidava da casa, fazia meu serviço, cuidava da horta, cuidava, fazia todo o serviço de casa. E foi, né? Daí tivemos a Denise, super bem, tudo correndo, maravilha. Mas, infelizmente, daí a gente chegou naquele dia, aconteceu. Uhum. E dali adiante eu assumi. E como é que foi, Denilson, ter um bebê no colo, sem uma mãe para compartilhar isso? Assim, é difícil no momento, tipo, quando que, se ela chorava, às vezes ela desesperava, alguma coisa. Uhum. Ali, daí você não ficava com a avó, não ficava com a Dinda. Daí eu pegava, daí eu acalmava ela, assim, mas ela se acalmava mais comigo. Quer dizer, tu já sabia onde tu estavas e com quem tu estavas, né? Isso aí. Nós temos a participação do Luiz Fernando Andrade. Parabéns, Denilson Bocalão. Essa relação, Denilson, como tu disseste, né, embora com poucos dias de vida, ela já sabia, Denise, que era contigo que ela estava, né? Sim, com certeza, porque eu nunca abandonei ela em nenhum momento. Eu abandonava qualquer outra coisa para fazer, o que fosse, eu abandonava, mas eu ficava com ela. Nunca abri mão. Sempre em primeiro lugar. Sempre em primeiro lugar. Era em qualquer momento, onde é que estava. Primeiro lugar sempre foi ela. Desde o começo, eu jamais abri a mão de qualquer coisa. Dela, né? De resto, eu abri a mão de... Sim, uhum. Você tinha que soltar e onde é que eu estava, onde é que ela estava, se precisava de mim, eu deixava lá tudo e ia. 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 Não tinha quem segurasse. É um relacionamento que vai além do que se pode explicar, né? Sim. E eu também aproveito nesse primeiro bloco do programa para agradecer a Zip e a Brilho da Lua, que me vestem em todos os programas. Realmente, eu recomendo peças de excelente qualidade e atendimento melhor ainda. Denise, isso que o teu pai falou, dessa relação, desse sentimento, é inevitável eu te perguntar o que mais tu lembras dessa fase e o que mais tu sentias falta nessa fase, ou todo o amor que te cercou, supriu? Eu acho que o que eu lembro, mais lembro, assim, foi quando eu morei com ele e com a minha madrinha, meu uhum. padrinho. E aí a gente, eu e ele ficava em casa de manhã, meu padrinho voltava para almoçar, ele me levava para a creche, que os dois iam trabalhar. E depois, quando era 2:30, 3 horas, minha madrinha me buscava para ir para casa. Aliás, eu costumo citar que a criança precisa de amor, né, Denise? Sim, com certeza. De um ambiente seguro. E tu tens a figura dos teus padrinhos, além, claro, do teu pai, né?
Os teus padrinhos têm uma presença muito marcante na tua vida, né? Muito, com Até certeza. Hoje? Até hoje, sim. Tu escolheste bem, então? Sim, com certeza. Nós temos também a participação da Simone Pires e do Mauri Jussi Concolato, a Idenilson e Deni, parabéns. Eu acho que o Mauri é teu padrinho. São meus padrinhos. Ai, que coisa boa, então, ter a participação de vocês. E parabéns, com certeza vocês realmente cumprem com o papel que os pais delegam às pessoas que escolhem como padrinhos dos seus filhos, né? E qual é a lembrança que tu tens, Denise, que está sempre contigo da tua infância? Seja do teu pai, ou dos teus padrinhos, ou de todos vocês juntos? Ah, o que eu mais lembro, assim, são os momentos que eu, quando eu morava com eles. Uhum. Depois que eu fui morar com o meu pai e com a avó, também, lá na Nova Bassano. São essas coisas, assim, são vários. Uhum. Se for citar todos nós, com certeza são muitos. E tu tens convivência com a família da tua mãe? Com a família da minha mãe, na verdade, pouca. Uhum. Que a gente perdeu um pouco o contato. Sim. É que os anos passaram, né, Denise? É. Ficou longe. Com alguns ainda tenho, uhum, mas muito pouca. Muito pouca. Bom, Denise, chega um momento em que as pessoas precisam, né, tocar a vida, e como tu disseste, aliás, uma coisa muito admirável é que a Denise sempre ficou em primeiro lugar. Sim, eu nunca abri mão. Podia, uhum, ser emprego, o trabalho, onde é que eu estava, mas sempre em primeira mão era ela. Uhum. A Denise. É. Nós temos a participação do Diego Jéssica também, família sempre unida em todos os sentidos e momentos. E a Simone Pires, Deni, uma filha muito bem criada, beijos. É, realmente essa união, aliás, ela é bem perceptível, mesmo eu hoje aqui, entre ambos, sente-se um sentimento muito, muito especial. Denilson, a gente tem aquela imagem, né? Pai, mãe, filho, tal, que às vezes a gente diz família de propaganda de margarina, né? Mas Sim. A gente sabe que a vida não é sempre do jeito que a gente quer, né? É verdade. Para ti, o que foi mais difícil, se é que houve algum momento mais difícil nessa tua trajetória como pai e mãe? Assim, mais difícil foi de aceitar, de perder a esposa. A mãe da Denise. É. Uhum. O mais difícil foi aceitar isso aí. Porque nós tínhamos uma relação muito boa. A gente se dava super bem. Os planos da gente estavam correndo tudo bem. Era maravilhoso. A gente tinha uma vida assim de qualidade, assim, bem. A gente, uhum, vivia bem, não tinha... E o mais difícil foi suportar isso aí. Que eu, daí para depois, como tinha apoio de todo mundo, dos amigos... Que é muito importante, é, né? Da família. Todos me apoiavam. E, assim, eu... O mais difícil, como que eu disse, foi a perca dela. Uhum. Que eu não aceitava. Uhum. Eu não aceitava a perca, porque a gente estava ali e não tinha... Aí caí lá embaixo, foram, me levaram para psicólogo. Mas depois daí me caiu na realidade que eu não adiantava de... E até porque tu tinha um serzinho especial, é, né? Daí ficou um compromisso para mim. Sim. Aí eu pensei que voltar ela não ia mais voltar, porque não tinha mais o que fazer. E a melhor maneira de perpetuar a memória dela foi justamente a tua escolha... De criar tão, sim, bem uma filha, daí, né? Daí, digo, vou me agarrar ali, vou fazer tudo certo para criar com ela. Tinha passado muitos momentos, passou coisa nas cabeças ruins. Uhum. Mas daí eu sempre botava em primeiro lugar a filha. Digo, não, não adianta, não vai resolver. Então, eu sempre tinha em primeiro lugar, em qualquer coisa que eu ia fazer, era ela que estava em primeiro lugar, até hoje também.
Se tiver alguma coisa para fazer, ela tá sempre. Que privilégio, ali. Né, Denise? É. Porque você sabe que é um pedaço da gente. Então não tem. E sempre tivemos uma relação assim, super bem, a gente sempre se deu bem, nunca tivemos. Ela nunca me incomodou. Em colégio nunca tive problema. Em lugar nenhum. Fizeste jus, né, Denise? Com certeza. Nunca precisei me incomodar em lugar nenhum com ela. Ela nunca me deu trabalho de. Trabalho ela deu para criar ela até aqui. Mas em termos de outros. Que não zero necessário, ela nunca me. Tá devendo um presentão para ele no Dia dos Pais, tá? Se não foi esse ano, vai ser o próximo. Bom, agradecendo aos nossos apoiadores, a Prime Language, o Espanhol Materiais de Construção, a Fração Odontologia, a Maitê Busato Dermatologia Funcional, a loja Brilho da Lua, o Laboratório Multiexames, a Unimed e a loja Zip. Nós vamos para um breve intervalo comercial, mas já voltamos. O sonho, a revitalização. Precisam ter qualidade e beleza dos produtos do Espanhol Materiais e Construção. Em novo endereço. Um local pensado e organizado para melhor atender. Espanhol Materiais e Construção. Sofisticação, glamour e muita beleza. Você encontra na Brilho da Lua. Seus acessórios e calçados fazem seu look brilhar. Estamos esperando você. Brilho da Lua. Laboratório Multiexames. Nossa missão é fazer você se sentir confortável, tranquilo e também entregar exames de forma eficiente e resultados precisos. Atendemos coletas agendadas aos sábados e a domicílio. Laboratório Multiexames. Nossa prioridade é você. Maitê Busato, fisioterapeuta dermatofuncional. Atua na área de estética avançada, pré e pós-operatório, drenagem linfática. Permita um tempo para relaxar e deixe alguém cuidar de você. Maitê Busato, fisioterapeuta dermatofuncional. Fração Odontologia. Especialista em prótese dentária, atuando na área de clínica geral, implantes e próteses sobre implantes. Possui também profissionais especializados em implantodontia, endodontia e ortodontia. Fração Odontologia. Nosso maior presente é o seu sorriso. Hello! Bonjour! Olá! Tchau! Como é gostoso e importante ter essa vivência! Na Prime Language, o ensino é preparado e adaptado a quaisquer surpresas da vida. Esteja preparado para mudanças. Esteja pronto para brilhar. Prime Language. Há 30 anos fazendo parte de histórias de sucesso. Durante os últimos meses, a Unimed tem desafiado você a mudar um hábito e encontrar a sua melhor versão. O novo coronavírus apareceu e vamos precisar do esforço de todo mundo. Por isso, a gente tem um novo desafio até tudo voltar ao normal. Fique o máximo possível em casa. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed.
Nós estamos em todas as plataformas da Conecta e também no canal 8 para quem tem a Dil Net TV. Nós estamos falando sobre amor de pai e filha e uma conjuntura familiar que resultou na Denise, essa menina que está aqui conosco hoje e que, como disse o pai dela, deu pouco trabalho. Denise, realmente, tu não deu trabalho nenhum, tu não, nunca aprontou nada, tu nunca subiu numa árvore e caiu, tu nunca caiu não sei lá o quê. Eu nunca dei trabalho muito grave. Ah, nunca deu muito trabalho, mas um pouquinho tu deste, né? Com certeza. O que tu mais gostava de fazer quando tu eras criança? Ah, eu gostava, eu brincava. Adorava brincar de qualquer coisa, eu brincava. Corria. Isso, em Bassano, ela tinha espaço, né? Sim, ela tinha. Com certeza. Correr, ela gostava demais. De correr. Nós temos a participação da Margarete Pires. Uma das qualidades que eu admirei desde o primeiro dia que conheci eles foi esse amor incondicional que ele dedica à filha. Amo vocês, beijo. E a Sheila Bolzan, parabéns. Lembrando, estamos ao vivo, portanto, vocês podem participar do nosso programa. Denilson, se te fosse dada a oportunidade de voltar no tempo, tu farias algo diferente? Não, eu faria tudo igual ao que eu fiz. Porque o resultado está aqui, né? Nós estamos falando bem demais. Né? Nós temos que arranjar alguma coisa. Tudo igual ao que eu fiz, porque hoje eu tenho orgulho de ter minha filha, do jeito que eu tenho, por onde que ela passa, por onde que ela vai. Todo mundo me elogia, todo mundo me dá os parabéns. E qual é a tua opinião, Denilson, sobre muitos homens que, infelizmente, deixam de assumir a sua responsabilidade como pai, seja numa situação como a de vocês ou numa relação normal, digamos, né? Porque, infelizmente, a gente sabe que isso acontece muito, né? Sim, acontece. Eu sei lá se cada pai tem um coração diferente ou o quê, mas eu sempre fui dedicado assim, se eu pensava que quando eu tinha um filho, eu sempre ia ter meu primeiro lugar. Se tivesse um, ou tivesse dois, ou três, ia ser responsável. E agora tem uns que abandonam os filhos. Eu não sei o coração deles como que é. Porque é uma tem, coisa, né? Que é. Que tu sabe que saiu de ti aí. É teu. E abandono, não dão apoio, não dão... Aí, às vezes, eu vejo muitos casos assim, eu fico pensando como é que eles têm a coragem de fazer isso aí. Que nem eu não fico falando, eu não sou muito falando. Sim. Mas aí eu penso por mim mesmo. Como é que é? Às vezes tem mãe também que abandona, sim, filho, pai abandona e não querem nem saber. Deve ser difícil ou que eles não penso, não tenho o coração igual ao meu, eu não sei, mas... É porque não importa se somos mães ou se somos pais, eu vejo que o único legado que nós vamos deixar no mundo, quando nós nos formos, realmente são nossos filhos, né? Com certeza. Se tu deixa uma parte da tua história que o filho vai ter para contar para os filhos dele. E vai seguindo essa... E nada como alguém que possa exaltar a nossa história, né? É verdade. Nós temos também a participação do Lucas dos Santos, Denilson, grande amigo e excelente pai. Abraço a todos. Abraço para todos eles. Todos os amigos apoiam bastante. Abraço para todo mundo. E é bom contar com isso. E se vocês podem contar com isso, né, Denilson? Com certeza é por merecimento, né? Com certeza. Denise, eu perguntei para o teu pai, né, a opinião sobre pais e, claro, inclusive mães, que deixam os filhos de lado. Em contrapartida, existem casos também que os filhos deixam os pais de lado, né? O que é mais importante para ti na relação com o teu pai hoje, depois que, né, tu já és uma mulher, já tens o teu encaminhamento profissional, já tens uma relação,
O que, que é mais importante hoje para ti nesse relacionamento? Acho que o diálogo é bem importante. Porque não adianta discutir ou... O importante é conversar, sentar, conversar, se entender, ver o ponto que está errado, o ponto que está certo. E vocês conversam muito? A gente conversa. Conversamos. Quando surge um problema, nada de grito, né? Não. Melhor a gente conversa, é verdade. E eu fiz essa pergunta para o teu pai, né? Se ele pudesse voltar no tempo. E para ti, se tu tivesses essa oportunidade, tu farias algo diferente na tua trajetória até aqui? Não. Acho que não mudaria nada. Uhum. Sim. E tu não tiveste, claro, a figura feminina no teu crescimento, né? Assim como inúmeras crianças não têm a figura masculina, ou ambas, né? Tu elegeste alguém como símbolo de amor materno para ti? Ou o teu pai supriu tudo? Ou a tua avó, a tua dinda? Foi a minha dinda e a minha avó. Foram as principais. Depois vieram atrás minhas tias. O pai também, com certeza, ajudou um monte. Eu sempre disse que eu tinha dois pais. Uhum. O meu pai e o meu tio, que é meu pai. Que é irmão do teu pai. Isso, sim. Que é o irmão do meu pai. Fora, depois vinha o Dindo, vinha os outros tios todos, os primos. Sempre considerei muito meus primos. Quer dizer, a estrutura familiar foi indispensável para ti, certeza. Né? Com certeza. É, e eu sempre penso, né, muitas vezes as pessoas falam, claro, que aqui a história é porque, infelizmente, tua mãe faleceu, mas existem casais que se separam e aí certeza. Tanto pai ou tanto mãe deixam de lado, mas havendo amor em torno da criança, né, do adolescente, como é o teu caso, independe de quem vem, né? Com certeza. O importante é a criança ter alguém ali presente para ajudar ela e apoiar quando ela precisa. Uhum. Porque assim como o teu pai assumiu o papel de mãe, nós conhecemos várias mães que, por diferentes motivos, né, assumiram o papel de pai também. Nós temos também a participação da Betânia. Muito obrigada, Betânia Milan. Parabéns pelo programa. Então, como eu disse no começo do Entrevistas, os nossos convidados aqui têm por objetivo homenagearmos todos os pais. Todos os pais, todos os filhos e todas aquelas pessoas que, independente do laço, do elo que tenham, realmente amam e fazem jus ao papel para o qual estão preparados na vida, né, Denilson? Quando tu casaste com a mãe da Denise, tu tinhas projeto de vida, obviamente, né? Tu tinhas planos? Tu projetavas ter mais filhos? A gente tinha o projeto de ter dois filhos. Nós ia ter. Uhum. E daí, só que Deus não permitiu isso pra gente. Eu tava... É bonito ver a emoção das pessoas, tá? Viu? Sobrou pra ti, tu é única e trata de virar e subir tudo também, né? E o teu projeto de vida, Denise, numa relação de família, o que que tu pretendes? Eu pretendo continuar com a família unida do jeito que foi até hoje. Uhum. Sempre levando comigo. A família, os amigos, todos. Esse elo que tu tens com várias pessoas, né? Tu falaste nos teus padrinhos, na tua avó paterna, nos teus tios. Isso é fundamental para ti desde sempre, né? Com certeza. São bem importantes para mim. Uhum. E tu comentaste que pretende cursar pedagogia, né? Então, quer dizer, criança é contigo, né? Sim. Bom, quem sabe, eu gosto. Três, quatro netos, né? É, se vier, estamos aí para ajudar, para brincar. Eu gosto de criança.
Nós temos também a Tere Cunico e a Lidy Danese de Campos assistindo o programa conosco. Denise, se tu pudesses hoje presentear o teu pai, não estou falando de presente material, não estou falando de valor monetário, né? Mas algo que significasse tudo aquilo que tu queres dizer para ele. O que, que tu darias para o teu pai? Eu acho que nada, nenhum presente pagaria o que ele fez tudo por mim. Acho que um abraço é mais do que... E é tão bom, né? Nenhum presente. Com certeza. Não pagaria o que ele fez. Não existe preço para uma relação assim, né? Bom, nós estamos ao vivo e vocês estão convidados a participar conosco, agradecendo aos nossos apoiadores, a Prime Línguas, Espanhol Materiais de Construção, Fração Odontologia, Maite Busato Dermatologia Funcional, a loja Brilho da Lua, o Laboratório de Análises Clínicas Multiexames, a Unimed e Zip Nova Prata. Nós vamos para um breve intervalo comercial e já voltamos. Maite Busato, fisioterapeuta dermatofuncional, atua na área de estética avançada, pré e pós-operatório, drenagem linfática. Permita um tempo para relaxar e deixe alguém cuidar de você. Maite Busato, fisioterapeuta dermatofuncional. Fração Odontologia. Especialista em prótese dentária, atuando na área de clínica geral, implantes e próteses sobre implantes. Possui também profissionais especializados em implantodontia, endodontia e ortodontia. Fração Odontologia. Nosso maior presente é o seu sorriso. Hello! Bonjour! Olá! Tchau! Como é gostoso e importante ter essa vivência! Na Prime Language, o ensino é preparado e adaptado a quaisquer surpresas da vida. Esteja preparado para mudanças, esteja pronto para brilhar! Prime Language, há 30 anos fazendo parte de histórias de sucesso. O sonho, a revitalização, precisam ter qualidade e beleza dos produtos do Espanhol Materiais e Construção. Em novo endereço. Um local pensado e organizado para melhor atender. Espanhol Materiais e Construção. Laboratório Multiexames. Nossa missão é fazer você se sentir confortável, tranquilo e também entregar exames de forma eficiente e resultados precisos. Atendemos coletas agendadas aos sábados e a domicílio. Laboratório Multiexames. Nossa prioridade é você. Sofisticação, glamour e muita beleza. Você encontra na Brilho da Lua. Seus acessórios e calçados fazem seu look brilhar. Estamos esperando você. Brilho da Lua.
Estamos começando o nosso último bloco do Entrevistas e a nossa pauta de hoje é pai, que também é mãe. Denilson, se tu pudesse resumir a tua experiência como pai da Denise, né? Uma pessoa que criou a filha, claro, com o apoio da família, dos padrinhos, né? Como é que tu resume essa relação e a importância disto na tua vida até hoje? Porque, apesar de tu teres um relacionamento, né? Vocês vivem, vocês dois, e o namorado da Denise, né? Sim, a gente... Como é que eu te explicaria? Que... A gente tem um relacionamento bom com todos eles, com os dindos dela, com meus irmãos, com todo mundo que tive participação do nosso caso aí, a gente se dá bem com todo mundo, não tem problema nenhum. Eu faria tudo de novo, se tivesse que começar tudo de novo, eu faria e tocaria adiante. O caso não abriria mão. Dela, sempre em primeiro lugar. Sempre em primeiro lugar. Isso aí. E Denise, e para ti, definir essa convivência, essa experiência, e principalmente ouvir do teu pai por várias vezes que tu sempre estás em primeiro lugar na vida dele. O que, que significa isso para ti? É muito bom ouvir isso. Saber que sempre vai ter alguém aí contigo. É muito bom mesmo. Quer dizer, tu sabe que ele tá aí, né? Com certeza. Nós temos a participação da Ana Roquita de Barros também. Parabéns pelo programa. Assunto muito bacana. E esse é o nosso objetivo como veículo de comunicação, mostrar a vida como ela é. Denilson, se tu pudesses fazer um pedido a Deus hoje, o que tu pedirias? Fazer um pedido para Deus? Olha, que ele me desse saúde. Pedido poderia fazer um diferente, mas não tem como ele aceitar aquele pedido. Então, eu peço que ele dê saúde para nós, para mim, para minha filha, para toda a família, todos os meus amigos, quem tem relação, que próximos comigo, que a gente tem, eu peço que... Pedido para Deus que dê saúde para todo mundo, proteja dessa pandemia todo mundo. Que, aliás, que, põe situação que, nisso, que né? Que está meio complicado. Eu peço a Deus o meu pedido que proteja todo mundo, quem está próximo da gente. Eu peço isso aí para Deus, que é uma grande coisa hoje a gente tendo isso aí que... Que o restante a gente faz, não, né? É. E tu, Denise? Ah, eu peço também que dê saúde para todos e que, além de saúde, prosperidade. Que todos tenham uma vida boa, felizes. Que cada um com a sua vida, cada um com o seu jeito de ser. Mas que todos com saúde. Que assim, acho que com saúde o resto a gente vai dando jeito. E qual é teu sonho, Denise? Ai, meu sonho, bah, tem vários. Então, quais são teus sonhos? E é tão bom sonhar. Acho que, com certeza, ter uma família e continuar com os meus amigos todos próximos. Acho que o principal é isso. Ter minha própria independência. Acho que é isso. Nós contamos com a participação também da Lucila Milan. Muito obrigada, Lucila. A Gláucia Lovisão, parabéns pelo programa. Mauri e a Jussi Concolato, amamos muito esta afilhada. E a Luana Comim, Denilson é um paizão, sem dúvida. Deni, tu é maravilhosa amiga, te admiro muito, amo vocês. É bom contar com o carinho das pessoas, com né? Com certeza. Acho que essa é uma das melhores partes da vida, apesar das dificuldades que aparecem. Sim, de vez em quando, né? E se tu tivesses hoje, né, uma projeção de vida definida, né?
sempre ao lado do teu pai? Tamo aí. Você mesmo programando a tua própria família, né? Essa convivência, ela é essencial. Com certeza. E tu queres continuar com isso sempre, né? Sempre. Eu acho que é que tu falaste que a Denise nunca deu muito trabalho, né? Eu acho que um pouquinho tu deu, né? Essa base familiar que ela teve, e quando eu digo familiar, não, nós não estamos falando só de ti, né, Denilson, mas de toda a tua família. Da família inteira. Isso. Tu consideras isso essencial para o comportamento que a Denise sempre teve? Sim. Eu considero bem essencial que... porque todo mundo dava apoio, ensinava ela pelo melhor. E por isso que hoje a gente está aí, do jeito que ela está. Sendo rígidos. É que, às vezes, o amor ele tem várias formas, né, Denise, para ser demonstrado. E preocupação é uma delas, né? É uma maneira de demonstrar esse amor, né? Com certeza. Nós temos também a participação do Ademir Antônio Menezes. Parabéns, ótima entrevista. Muito obrigada, Ademir. Uma pessoa que sempre acompanha o Entrevistas. Se tu pudesses, né, falar diretamente aos pais, não só aqueles pais que de alguma forma deixam a desejar no papel deles, mas principalmente aqueles pais que realmente são pais, Denilson. O que tu dirias para eles? Assim, eu diria que dão conselho para os filhos sempre, não deixam de dar conselho para os filhos. E os filhos têm que escutar, né, Denise? Está sempre informado com eles, perguntarem, dia a dia, volta... vai para o serviço, vai para o colégio, chega em casa, pergunta como é que está, se está tudo bem, se está certo. Nunca deixar assim, não vi, não sei. Uhum. Tem que estar sempre ali com eles para... Presença constante, presença, né? Para estar aí, presença de pai, que creio que a maioria dos pais que se dedicam aos filhos fazem isso, né? Uhum. Tipo, de colégio, de qualquer coisa. Você sair para uma balada, quando vem cá, ter aquele apoio, explicar. Para não ir pelo caminho errado. Porque seu pai foi pelo caminho certo, que o filho siga a coisa certa. Para não... O exemplo conta muito, né? É. Uhum. Nós temos também a participação da Zemarilda Dallagnol, minha sobrinha, amamos muito. A Vanice Dalmagro, que, aliás, foi a pessoa responsável por criar esse elo, fazendo com que os nossos convidados especiais estivessem aqui hoje à noite, escreveu. A Denise e o Denilson são pessoas especiais e exemplo de laço familiar. Emocionei-me com a sinceridade deles. Eu concordo contigo, Vanice. Realmente, na simplicidade... e de uma sinceridade tocante. Agora é tua vez. Conselhos para os filhos, né? Teu pai já disse que os pais têm que fazer tudo aquilo. Sim. Acho que os filhos, o que eu sempre digo e repito, a Luana, ela sabe que eu falo muito isso para ela. Uhum. Obedece, conversa com os pais, quando precisa, conversa. Não sai na briga já. Chega, conversa, diz, tem que conversar, tem que isso, tem que aquilo. Vê o que tem que resolver, resolve. Se precisar, às vezes, briga, discute um pouquinho, mas a base de tudo, conversa. O diálogo é essencial, com, né, certeza. Denise? Quando eles falam, obedeçam, porque a maioria das vezes são certas. É isso que eu ia dizer. Eu espero que os meus filhos estejam vendo isso também, os pais... Sempre estão certo. Não vamos dizer que sempre, sempre, né? Mas sempre, a maioria das vezes. Mas a maioria das vezes. Mas a maioria eles têm razão. Uhum. Agora eu convido vocês a fazerem uma declaração de amor recíproco. Finjam que eu não estou aqui. Opa! Eu só dizer que
que eu amo muito meu pai e que ele é muito importante para mim. Com certeza ele sempre vai ser muito importante para mim. É, eu também. Ela sabe que eu sempre amo ela, está no meu coração, sempre está em primeiro lugar. E quando ela precisa, ela sabe que eu estou aí e nunca vou abrir a mão por ela. Está sempre em primeiro lugar. Além que eu tenho a acompanhante agora, que é a Margareta também. Daí a gente vai, mas eu sempre ligo para ela, estou mandando mensagem, onde que ela está, como é que está. Mas estou sempre... Está no coração, está ali. Né? Com certeza. É. Daí eu queria mandar um abraço para todo mundo que estão assistindo a gente. A Margareta, as filhas delas, para a minha família, da minhas irmãs, o pai e a mãe, a gente depois vai mostrar. Quantos irmãos tu tens, Denilson? Quatro. Quatro irmãos. Todos moram em Bassano? Não, em Bassano mora dois só. Uhum. Três moram aqui em Nova Prata. Que vizinho. Continua todo mundo por perto, né? Sim. Sim. Ah, isso é realmente muito bom, né? Principalmente para ti, né? Essa segurança familiar que te rodeia é indispensável, com né? Com certeza. É bem essencial. Bom, nós queremos agradecer a presença do Denilson, da Denise, né? Que contaram um pouco da história, né? E já pedindo que eles se despeçam de quem está nos vendo ou que ainda irá nos ver. Denise? Tenha uma boa noite e obrigado por ter aberto essa oportunidade para nós. Denilson? Eu desejo uma boa noite para todo mundo. Agradeço quem ouviu, quem está assistindo, meio engasgado, tudo bem. E para ter essa oportunidade de falar um pouquinho, e a vocês que convidaram da gente, acreditaram na gente para poder estar aqui. Esse prazer muito grande de estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. E quando precisar, a gente está disponível. O prazer foi nosso em receber vocês. Como eu já falei nesse programa, gente como a gente e com histórias reais de vida. Nós, da Conecta, parabenizamos a todos os pais que, como o Denilson, fazem jus a essa oportunidade que a vida dá de trazer novas vidas ao mundo e realmente cuidá-las. Nós também queremos falar que amanhã é o aniversário de Nova Prata, nosso município sede e dia do advogado. Nova Prata são 96 anos de história, uma história construída por muitos homens e muitas mulheres que aqui vivem, sejamos nós filhos naturais ou adotivos, como é o nosso caso, né? Aqui, mas todos com um grande amor por essa terra que acolhe, abraça e está de parabéns por mais um ano. Nós agradecemos aos nossos patrocinadores, a Prime Línguas, o Espanhol Materiais de Construção, a Fração Odontologia, a Maitê Busato Dermatologia Funcional, a loja Brilho da Lua, o Laboratório de Análises Clínicas Multiexames, a Unimed e a loja Zip. Lembramos que este programa fica na fanpage da Conecta e a partir de amanhã também no YouTube, assim como nós estamos no canal 8 da Dilnet TV. Foi um prazer ter estado com vocês e nós voltamos na próxima segunda-feira com mais um programa inédito e ao vivo. Até lá!